Quando a gente usa um ambiente de banheiro, o que que eu faço? Quanto mais espaço para o cão acertar, menos vai ser o erro dele. Sim, Correto? Entende que entendi. você tem aqui um espaço e ele, hora acerta, hora ele erra. Ou às vezes ele faz aqui, aqui. Por quê? Porque esse negócio às vezes vem para cá, às vezes vem para cá, às vezes vem para cá. Às vezes ele mira aqui e faz aqui. Entende que isso aqui Sim. não é uma coisa confortável para ele? É tipo o homem fazer xixi e ter um amigo bêbado atrás te chacoalhando. E aí ainda tem um outro fator que a gente pode falar aí do seu cachorro. É um cachorro de 5 meses. É isso? Isso, vai fazer 5 agora, dia 30. Vai fazer 5. A maturidade dele de sair da sala e ir até o ponto de banheiro talvez ainda não seja suficiente para ele conseguir segurar. Então o que que ele fala? Cara, eu vou no banheiro da sala que não mexe.